E como a gente falou no último vídeo, agora eu vou te ensinar a criar uma pré-sell do zero, passo a passo, na tela do meu computador. Vamos lá? Olá, eu sou a Amanda Antunes, sou top afiliada na gringa e mentora de muitas alunas que querem fazer venda em dólar. E eu estou aqui hoje para explicar para vocês como vocês podem fazer uma pré-sell passo a passo do zero para evitar todo tipo de bloqueio no Google. Então, vem comigo. Então vamos lá. Esse daqui é o mapa mental que a gente utilizou na nossa última aula. Ficou faltando esse último verdinho aqui, que era a pré-sell passo a passo. Então aqui a gente vai falar de Google, tá? A pré-sell passo a passo para uma estratégia fundo de funil. Primeiro a gente vai entender aqui a cabeça do Google. Ai, Amanda, para que que eu preciso entender a cabeça do Google? Simples, porque senão você vai continuar fazendo lá, colocando o seu modelo de acompanhamento e vai dar bloqueio. A pré-sell agora ela é obrigatória, porque depois da última atualização do Google, ele não aceita mais o modelo de acompanhamento. Além da pré-sell ser obrigatória, a gente também tem que prestar atenção numa coisa. Todo o seu anúncio, ele tem que ter congruência com a pré-sell. Então não adianta você fazer uma pré-sell do nada, aleatória da sua cabeça, porque não vai rolar. Eu vou dar um outro exemplo para vocês aqui. Eu vou dar um exemplo para vocês. Eu adoro fazer pesquisa no Google de viagem. Então, vira e mexe, eu coloco aqui, ó, Google Flights. E olha só que engraçado. A primeira pesquisa que aparece é um patrocinado, não é Google Flights, é Latam. Olha aqui, ó, patrocinado Latam. Olha o segundo patrocinado que aparece, Voigo. Só depois aparece o site. O que isso significa? Significa que a Latam e a Gol pagaram essa palavra-chave, Google Flights, porque eles querem que o anúncio deles apareça para as pessoas quando alguém digitar Google Flights. Só que o resultado da busca não é bacana, porque não é o site do Google Flights. Então, por que que é importante ter congruência? Porque quando você clica ali no site da Latam, quando você cai no site, você fala, opa, não é o Google Flights. Aí, o que que você vai fazer? Você vai sair da página imediatamente e vai voltar para a pesquisa. Então, o Google começa a entender que o seu site ele não é relevante, que ele não contém o um assunto que você realmente colocou como palavra-chave. Dá uma falta de congruência nesse sentido. Então, é uma coisa que você sempre tem que prestar atenção na congruência do seu anúncio com a sua pré-sell. Fechado? Bem, entendido isso, que a pré-sell ela é obrigatória e que não aceita mais o modelo de acompanhamento e que o seu anúncio tem que ter congruência com a pré-sell, a gente vai passar para o próximo tópico, que é justamente o quê? Hospedagem, domínio, que tem que ser em inglês, tá, gente? Tem que prestar atenção nisso daí. Escolha do produto, que a gente falou no vídeo anterior. Então, se você perdeu, eu vou deixar aqui em cima para você assistir depois. E se mesmo assim você ainda ficar com alguma dúvida, deixa uma mensagem aqui nos comentários que eu vou ficar muito feliz em responder, fechado? Então, agora a gente vai falar sobre os dois tipos de pré-sell que são os mais usados, tá? Para fundo de funil. Simples, que é quando a pessoa vai direto para o site do produtor, ou seja, ela vai clicar na sua pré-sell e ela vai cair direto no site do produtor, aquele site completão, sabe? A TSL. Por exemplo, eu separei aqui esse produto, Pura Vibe. Peguei aqui para dar de exemplo para vocês, porque ele é um produto capa lá na Bygoods. Ele é o primeiro produto, é o mais vendido. Então, vamos ver aqui a diferença de uma VSL. Olha só. Ela tem um vídeo e nada mais. Ela não tem nenhum botão. Ou seja, a pessoa ela tem que assistir o vídeo para ela conseguir acessar o botão ou ir para uma página escrita, que é o que a gente chama de TSL. Então, esse daqui não é o modelo que a gente vai usar. A gente vai usar esse modelo aqui, ó, TSL, tá vendo? Aqui vem tudo escrito sobre o produto. E é daqui que você acaba tirando todas as informações que você precisa para a sua pré-sell, tá? E hoje mesmo eu acabei descobrindo que a Bygoods colocou esse Branded with Video, que é o quê? É uma coisa bem interessante, tá? Eu ainda não tinha visto esse modelo. Eu acho que é uma atualização aqui na Bygoods. Na Clickbank eu não vi ainda. Eles colocam o vídeo na parte de cima e na parte de baixo eles colocam a TSL. Ou seja, é o dois em um. A pessoa que quer ver vídeo, a pessoa que quer ler. A pessoa lê e tá tudo bem. E aí cada um escolhe o que quer fazer. Mas aqui, para a gente fazer a nossa pré-sell, a melhor opção é a TSL. O modelo que a gente vai fazer hoje aqui no passo a passo é a pré-sell simples, ou seja, a pessoa vai ficar o menor tempo possível na sua pré-sell para vir aqui para o site do produtor. Você concorda comigo que quando você está entrando num site, você começa a olhar aquele site, o site é enorme, tal, cheio de informação, aí quando você clica no botão, você vai para uma página quase igual, gente. Isso não faz o menor sentido. Então, se você vai direcionar ele para o site do produtor, aquela página grande, sua pré-sell tem que ser curta, ou seja,
a pessoa tem que ficar o menor tempo possível dentro da sua pré-sale. Agora, se você for fazer um DTC, que não tem aqui nesse caso, que é uma página que vai direto para o spot lá no checkout, aí você pode fazer uma pré-sale robusta. Mas, no caso aqui do exemplo de hoje, a gente vai fazer uma pré-sale simples, porque a gente vai encaminhar ele direto para uma TSL do produtor. Então, entendido o conceito de simples e de robusta, quando você vai usar simples e quando você vai usar robusta? Então, tá fechado. Então, só quero deixar aquele lembrete para vocês. Não esquece de deixar o seu like e comentar nesse vídeo, porque isso ajuda o meu canal a crescer e eu continuo produzindo muito conteúdo gratuito aqui para vocês e de qualidade, tá? Isso é muito importante. E comenta também nesse vídeo. Comenta o que que você está achando, quais são as suas dificuldades. Eu adoro responder vocês. Modelo pré-sale simples. Esse daqui é o tipo de modelo de pré-sale simples que eu gosto. Esses arquivos eu vou deixar lá dentro do Clube Semente. Vou deixar lá em formato de PDF. É só você baixar e sempre estar usando isso aí como modelo para você fazer a sua pré-sale se você tiver dificuldade. Mas eu tenho certeza que depois que você começar a fazer, você vai querer desenvolver os seus próprios modelos para ficar uma coisa mais assim com o seu estilo. Agora eu vou mostrar para vocês o modelo de robusta, mas só para mostrar mesmo, porque nesse vídeo a gente vai fazer a pré-sale simples, tá? Então agora eu vou mostrar para vocês o modelo da pré-sale robusta que eu costumo usar. Tem muitas pessoas que clonam página e etc, mas eu prefiro fazer a minha pré-sale porque dá menos bloqueio. Quando você clona a página, você pode deixar de excluir algum termo sensível, alguma coisa, alguma imagem que o Google não gosta, e aí acaba dando mais trabalho. Então, eu faço a minha pré-sale e depois que eu faço a minha pré-sale, eu uso ela para tudo, porque aí é só ir trocando os textos e trocar as imagens. Então, é muito mais tranquilo. Eu vou mostrar aqui para vocês o modelo da robusta, vou compartilhar aqui no Canva que eu acho que ficou mais visível, tá? Então, aqui no topo, ó, vou dar só um overview para vocês. Então, se você quer o PDF desses dois modelos, já entra no Clube Semente. Também vou deixar aqui na descrição desse vídeo. E aqui eu já estou na minha página da Hostinger. Eu vou usar esse domínio que eu tenho da gringa, gopreoffer.shop, para fazer a nossa pré-sale. Eu venho aqui, em domínios, clico em subdomínios e coloco o nome do produto. Aí o meu domínio vai ficar assim, puravibe.gopreoffer.shop. Criar, subdomínio criado com sucesso. Aí agora a gente vem aqui no painel de controle, visão geral, painel do administrador. Painel geral e vai ver que aqui, ó, nessa setinha, já ficou o domínio aqui. Você vai clicar nele e aí você vai instalar o WordPress. Instalar, você vai colocar aqui o título do site. Vai colocar sua senha, vai selecionar aqui português, português Brasil, porque aí vai ficar mais fácil para você ler. Eu sempre deixo aqui, ó, em atualizar apenas para versão secundária, instalo e pronto. Está criado o meu subdomínio do Pura Vibe. Então, esse daqui é o domínio que a gente criou, tá? O subdomínio, puravibe.gopreoffer.shop. Painel de administrador, pronto, o site está publicado. Você vai vir aqui, ó, em páginas, e aí eu excluo tudo que aparece aqui, tá vendo? E a segunda coisa que eu faço, né? A primeira é excluir as que estão aqui de exemplos. A segunda coisa que eu faço é buscar os plugins. E aí eu vou adicionar um plugin. O plugin que você precisa adicionar aqui é o Elemento. Instalar agora. Ele instala e ele costuma dar um bugzinho. E aí eu vou explicar para vocês como é que eu faço para resolver esse bugzinho. Na hora de ativar, eu clico com o meu botão direito e abro em um novo separador, tá vendo? Aí, tá vendo? Parece que alguma coisa aconteceu. Aí você fecha, aí você vem aqui, ó. Só recarrega. Você vai ver que ele já está ativo, tá? Então, agora a gente já pode criar a nossa página. A nossa pré-sale do Pura Vive. Vamos lá. Boas-vindas, eu não quero. E aqui você coloca o título do seu site. Opa, tem um negócio aqui. Pura Vive, publicar. Publicar de novo. Pronto. Aí você vem aqui, ó, editar com elemento. Lembra que a gente já instalou esse plugin lá? Então você vai conseguir editar com ele. Abriu essa página aqui, você fecha. E ele vai aparecer assim, meio esquisito. Pode fechar isso aqui também, tá? Apareceu assim, meio esquisito. Aí o que você vai fazer? Você vai vir aqui em configurações, nessa engrenagem aqui, ó, na parte inferior. Aqui, ó, em layout da página, tá vendo? Você vai clicar aqui e vai colocar tela do elemento e vai atualizar. Ou Elementor Canvas, ele costuma aparecer assim também, tá?
tela do Elementor ou Elementor Canvas. E essa daqui é a página que você vai começar a construir a sua pré-sell. Tudo que você precisa para construir a sua pré-sell está aqui nessa coluna lateral, tá vendo? Elementos e globais. Aqui em Elementos é onde você vai escolher tudo o que você precisa. O que você precisa ter em mente? Exatamente esse modelo de pré-sell que eu te mandei. Então vamos lá, Amanda. Primeiro passo é aqui em cima colocar o nome do produto ou o logotipo do produto. Onde é que eu consigo isso tudo, Amanda? Aqui, ó. Aqui na TSL você consegue tudo isso. E como é que você pega essas imagens de uma forma mais profissional, sem perder a qualidade na imagem? Porque tem gente que chega aqui, ó, clica com o botão direito. Esse aqui nem consegue, tá vendo? Porque isso tudo aqui dele é uma imagem, ó. Então você vem aqui, ó, nesses três botõezinhos laterais e coloca em mais ferramentas. Ferramentas do programador. E aí ele vai abrir isso daqui. Não precisa ficar com medo, não precisa ficar com nada, que ele é assim mesmo, tá, gente? Então você vai vir aqui em Sources e aí você vai ir clicando nessas setinhas até achar uma pastinha chamada Images. Geralmente costuma estar na parte de cima mesmo, tá, gente? E aí, ó, quando você clica, você vê todas as imagens do produto, ó. E aí, o que que você vai fazendo? Você vai salvando, ó. Aqui tem as imagens, tá vendo? Das plantas, tem imagem aqui do cientista, tem imagem dos bônus, se você precisar. Ó, essa aqui tá bem bonita. Vou salvar essa, aqui tem, continua, ó. Pronto. Acho que isso já é suficiente para nossa pré-sell. A segunda coisa que eu vou fazer é pegar as cores da página do Pura Vive. Por quê? Porque imagina só, você tá aqui no. Num site todo amarelo e azul, aí quando você clica para ir para o site oficial, tá verde. Não tem muita coisa a ver, né, gente? Então você sempre tem que procurar deixar tudo amarradinho. Tem que ter a mesma carinha, a mesma cor, para a pessoa ter a mesma experiência, para ela sentir segurança de comprar no site que você está indicando, tá? Então eu uso um plugin chamado Colorzilla. Mas para facilitar a vida de vocês, eu também vou deixar no link aqui da descrição, tá bom? Então dá um pulinho lá depois para checar todos esses links que eu vou deixar para você lá de mão beijada. Vamos lá, voltando aqui, primeira coisa que a gente vai fazer, vamos colocar uma caixa. Isso daqui, ó, é a estrutura do seu site, tá? Você pode dividir bloco em dois, um bloco em um fininho, um grossinho, um bloco em quatro, um bloco em dois finos e um grossinho no meio. Então, vamos lá, vamos colocar esse aqui que é mais completo, certo? Clicando aqui, ó, você edita o container. O que que é o container? É esse quadrado todo. Então, você vai lá, clica aqui em estilo, que é onde você muda as cores, e coloca aqui, ó, tipo de plano de fundo, que vai ser o fundo do nosso container. Você vem aqui em cor, clica e cola a cor que já vai automática lá do Colorzilla. Pronto, tá aqui. Vamos adicionar aqui uma imagem. Então, lembra que eu falei para vocês que tá tudo aqui desse lado? Você vai pegar imagem e arrastar aqui para dentro, ó. Tudo você vai fazer assim, vai pegar e arrastar lá para dentro e depois você edita. Então aqui você vai vir, ó, escolher imagem. Eu criei uma pastinha chamada Pura Vive, então você vai clicar tudo que está aqui e vai subir as imagens todas. E aí a gente espera um pouquinho. Lembra que o fundo eu coloquei verde? Então eu vou colocar, ó, um logotipo branquinho. Nossa, Amanda, ficou muito grande, realmente. Você clica em cima dessa imagem e aqui, ó, você pode ir vendo qual é a largura. Tá vendo? Largura máxima. Eu vou deixar ele tamanho assim, médio, tá? Aqui a gente vai fazer o quê? Vai colocar uma outra caixona. E aqui nessa caixona, Amanda, vamos colocar o quê? Vamos colocar uma imagem bem bonita do produto, tá? Então a gente vem aqui, arrasta uma outra imagem. Vem aqui em escolher imagem, vamos pegar uma imagem, essa imagem aqui, ó, que eu achei essa imagem mais bonita. E coloca a imagem aqui do produto. E agora a gente vai colocar uma outra caixa, que é onde a gente vai escrever aquele título, certo? Aí a gente vem aqui, ó, editar container. Sempre que você quiser adicionar, é aqui, ó, adicionar, e você escolhe o tipo do container, um container único. Você vem aqui e coloca um título, uma imagem, um editor de texto, um vídeo, tá vendo? Então, um botão, tem tudo aqui. Então, a gente vem aqui, arrasta um título. E aí, você escreve aqui o que tem no seu título. Eu vou colocar o seguinte. Choose your country. E aí, a gente vai mexendo no estilo, certo? A gente vem aqui, pega aquela corzinha lá do Colorzilla de novo e manda centralizar. Pronto, ficou
Ótimo. Agora a gente vai colocar um outro container. Só que esse container vai ter três espaços. Ai, Amanda, não tem três. E agora o que que eu faço? Coloca um de quatro. Coloca um de quatro, vem aqui, ó. Tá vendo? Toda vez que você clica, aparece, ó, um quadradinho em cima. Você vem aqui com o botão direito e clica em excluir. Pronto. E aqui você manda justificar, colocar centralizadinho, tá? Aí aqui a gente vai fazer aquele processo todo de novo. Coloca aqui as imagens, uma imagem, outra imagem e outra imagem para cá também. E a gente agora vai colocar as imagens das bandeiras. Eu sempre começo com a bandeira dos Estados Unidos, é claro. Estados Unidos, vou colocar Canadá depois, seguindo do Canadá. E aqui a outra bandeirinha, que é a bandeira da Austrália, certo? Então tá aqui. Ai, Amanda, achei tudo muito branco. Também achei tudo muito branco, ó. Aí você clicou aqui nos seis pontinhos. Eu quero dar mais um espacinho aqui para essa imagem, tá? Você vem aqui, avançado, e aqui na margem, ó, você sobe um pouquinho, tá? E é assim que você também edita a margem. Quando você começar a mexer, você vai começar a futucar, você vai ver o que que é melhor, o que que é pior, tá? Então, aqui agora a gente vai mudar esse plano de fundo. Vamos colocar um degradê para ficar mais bonito, tá vendo? Um gradiente, ó. Vamos colocar aqui qual vai ser a cor, que vai ser o nosso verde. E aqui a segunda cor, ó, a gente vai colocar branco. Agora sim, agora ficou mais bonito, ó. Vamos visualizar? Se você quiser visualizar, é só clicar aqui no olhinho. Ó, que lindo que ficou. Tá ficando bonita a nossa pré-sal, hein? Então, beleza. Amanda, vamos colocar agora uma outra caixa. Lembra que eu falei para vocês? Aqui, ó, você tem que deixar um espaço. Por quê? Que é para a pessoa achar que não tem mais nada depois disso. É para a pessoa clicar na bandeira simplesmente. Então, a gente vai deixar um espação e depois a gente vai colocar aqui o money back, que é a garantia desse produto. Vamos voltar lá. Então, já que a gente vai colocar o money back, ele é o quê? Duas caixas, certo? Uma para a imagem e outra para o texto. É sempre assim que vai funcionar. Você primeiro seleciona o tipo de caixa e depois você seleciona o que você quer colocar. E aqui eu vou colocar um título e depois eu vou colocar um editor de texto. Que aí é só você aproximar assim bem pertinho, tá vendo? A seta, ó, que ela já diz onde vai colocar as coisas, ó. Aí você coloca bem embaixo. Isso, pronto. Então aqui, ó, você vai clicar novamente aqui no seja, colocar em avançado e aqui na margem superior. Pode colocar um monte, tá? Pode colocar, deixa eu ver aqui, 800. Pronto. Mesmo que a pessoa clique, ó, vai clicar de novo e não achou. Então, eu prefiro colocar 1.000 até. Vou colocar 1.100. Ó, se a pessoa der duas roladas, ela não acha. Então, aqui agora a gente vai selecionar a imagem, certo? Aqui a gente volta a pegar a cor. Tá vendo? Quando você abre aqui, você pega a cor. Também aqui, clica em cima do azulzinho e cola a cor. Então, aqui a gente vai colocar isso aqui, ó. 100% Satisfaction, 180 Day Money Back Guarantee. Você não precisa colocar tudo, tá? Eu vou colocar só 180 dias Money Back. Você vem aqui em conteúdo. Eu já reescrevi tudo que estava lá no site. Vem aqui em estilos, coloco tudo em preto, tá? Aí eu só arrasto aqui para cima é tudo branco, para baixo é tudo preto, tá, gente? Então, mexo um pouquinho aqui no tamanho. Aí você vem aqui em tipografia, ó, aumenta um pouquinho esse tamanho, tá? E aí, para ficar mais centralizadinho, bonitinho, eu venho aqui, clico aqui em cima desse quadradinho, tá vendo? Porque uma coisa é esse quadrado. Outra coisa é esse quadrado. Lembra que a gente fez duas divisórias? Então, aí você vem aqui, ó, puff, coloca para centralizar, tá vendo? Justificar conteúdo. É só você ir mexendo, olhando, que você vai dar uma olhadinha e vai ver que tem bastante coisa para você personalizar bastante a sua pré-sale. Então, aqui, ó, já temos a nossa capa. Aqui vão ficar as três bandeiras, que serão os nossos três botões. E aqui a gente já colocou a garantia. E embaixo da garantia vem um texto, que é esse texto aqui, que a gente vai só copiar e colar. E vamos ver o que que está escrito lá. Vamos vir aqui novamente. Uma outra caixa, certo? E aqui a gente vai colocar
texto direto. Já copiei aquele texto, colei aqui. E vamos pedir para centralizar tudo, certo? Vamos colocar aqui tudo em preto. Eu vim aqui em tipografia, aqui em cor do texto, cliquei na caixinha da cor, tá vendo? E aí você vai mexendo, preto. Beleza. Aqui ficou um espaço, tá vendo? Aí eu dou um backspace, volto, e quando eu for dar o enter, eu aperto shift. Pronto. Aí ele fica assim juntinho, tá? Vamos ver quanto é que a pessoa economiza nesse spot. Vamos olhar aqui. Ó, 2, 3, 4, 3, de 3, 5, 4 para 2, 3, 4. É sempre essa a conta que eu faço. 3, 5, 4 menos 2, 3, 4, que vai ser igual a 120. Então, a pessoa vai economizar 120 dólares. E é isso que a gente vai colocar aqui, ó. Clique aqui e economize 120. E aqui embaixo a mesma coisa. Página de vendas com tanto off hoje. 120 off hoje. Então, aqui eu venho, ó, seleciono o 120 off e coloco em negrito, tá vendo? E aqui eu vou depois colocar o nosso link de afiliado também. Atualizo. Sempre vou atualizando, que é para não perder a página. Agora vamos para o FAQ. O FAQ, a mesma coisa. Você vai colocar aqui. E aqui você vai colocar um título. E aí vai colocar FAQ. Pode colocar só FAQ mesmo, tá, gente? Que o pessoal já costuma saber o que é um FAQ. Não precisa ficar quebrando a cabeça com isso, não. E aqui embaixo a gente vai fazer a mesma coisa. A gente vai colocar um outro editor de texto. Aqui é só você aproximar. Viu o que eu fiz? Cliquei aqui em cima dos quadradinhos, editor de texto, ó. Quando você aproxima, ele fica de uma cor diferente, tá vendo? Ó. Aí você vem bem embaixo do FAQ, ó. Pronto. E aí você vem lá. Pergunta número 1. E aí aqui a gente vem e coloca a resposta. E aqui a pergunta a gente vai colocar em negrito para dar um destaque. Depois a gente pode até colocar uma corzinha diferente. Pergunta número 2. Pergunta número 3. Vamos ver aqui. Quantas perguntas? 3. Vamos nessa aqui, ó. Is put a vibe right for me? Vamos colocar esse. Aqui a gente vai excluir, porque esses aqui são termos sensíveis. Vamos colocar só yes. Put a vibe is right for you. De 8 a 80. Eu vou colocar só até aqui. Tá? Porque é para não ter nenhum tipo de bloqueio lá no Google. Vamos dar uma olhadinha aqui nesse plano de fundo? Vamos lá, em estilo de novo, aqui tá zerado, tá vendo? Então a gente vem aqui e coloca no branquinho. Ó. Viu? Percebeu que aqui tá meio cinza? Ou vamos pegar esse amarelo aqui, vamos ver se a gente consegue fazer alguma coisa aqui bacana com esse amarelo. Ó, esse amarelo é bem legal. Vamos ver. A gente pode colocar aqui, ó, no plano de fundo do FAQ, ó. Nossa, ficou muito, né? É porque eu coloquei a mesma coisa, né? Se eu fizesse assim, ó, se eu colocasse aqui agora só FAQ, separar. Porque você lembra que ele, isso aqui, ó, ele mexe no container inteiro. Então, isso aqui tudo é o container, tá? A gente vem aqui, exclui. Aí, aqui agora a gente coloca FAQ. Estou construindo aqui junto com vocês, tá, gente? Não é por isso que não fica. É assim que eu acabo fazendo mesmo no meu dia a dia, tá? Então, é assim, é um processo de construção. E aí você vai vendo o que você acha mais bonito, o que você não acha mais bonito. Ó, eu gostei bastante desse faque amarelo. E aqui agora eu vou colocar tudo em preto. Gostei, achei bem bonito. Agora esse clique to save também não estou conseguindo mudar, então eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz lá em cima. Vou adicionar uma outra caixa e aqui eu coloquei o meu click here to save. Nananana. E agora eu venho aqui em tipografia e aumento o texto, ó. E eu acho que eu vou colocar ele um pouquinho em negrito, para ficar bem chamativo. E aqui eu venho avançado e tiro um pouquinho desse espaço aqui, tá vendo? Senão vai ficar muito espaço. Ó, gostei, tá ficando bem legal, hein? Então agora o que que tá faltando? Estão faltando as políticas. Então eu vou colocar a política também. Vou colocar em três também. Lembra que a gente já fez isso lá em cima? Ó, clica aqui com o botão direito, excluir.
Agora você vem aqui e coloca para centralizar. Tá vendo? Você clicou aqui, ó. Pronto. Aí aqui você coloca texto. Um texto aqui, outro texto. E ali você coloca outro texto. Aí a gente vai colocar exatamente o que está aqui. Support Terms and Privacy. Agora a gente adiciona uma outra caixa aqui embaixo, coloca mais o texto, porque a gente tem que colocar o disclaimer. Isso tudo que está aqui embaixo vai entrar também, tá? Você vem aqui e cola. O que eu gosto de fazer? Eu gosto de colocar ele bem pequeno, tá? Eu geralmente não coloco ele muito grande, não. Coloco para atualizar. E deixa esse fundinho cinza, que é para dar uma diferenciada daqui, tá? Faltou só fazer uma ediçãozinha aqui, ó. Vamos colocar isso aqui também em preto. Ó. Não sei por que ele sempre puxa esse cinza meio burro quando foge, mas tudo bem. Vamos lá. Aqui eu também gosto de deixar centralizado, porque fica mais bonitinho, né, gente? Eu sou Precel. Quanto mais capricho você tiver com a sua Precel, melhor. Você tem que pensar sempre assim: isso daqui vai trazer dinheiro para o meu bolso. É sempre assim que você tem que pensar, tá? Então, beleza. Precel quase pronta. Agora temos que colocar o meu link de afiliado. Vocês lembram que lá na Buy Goods eu mostrei para vocês exatamente o que era uma TSL e uma VSL? Então, você vai vir aqui na TSL e vai copiar o seu link de afiliado. Ou se for na ClickBank, você vai pegar o seu link de afiliado lá na ClickBank, que você também já deve saber como é que faz isso, né? Se você já está no ponto de fazer uma pré-sell, você já sabe como pegar o seu link de afiliado. E vai lá dentro da sua pré-sell e agora a gente vai colar. Você vai clicar aqui na primeira bandeira, a bandeira dos Estados Unidos. Tá vendo o que aqui está escrito link? Você vai colocar aqui, ó, URL personalizado. Vai vir aqui, vai colar. Vai vir aqui na engrenagem, gente. Isso aqui é importante, tá? Vai vir aqui na engrenagem e vai colocar em abrir uma nova janela. Por quê? Porque senão a pessoa pode ir para um outro lugar ou acontecer alguma coisa, ela não vai mais conseguir voltar para o seu site. Então, sempre pede para ela abrir em uma nova janela. Atualizar. Aí você vai fazer a mesma coisa com. E agora, aqui na parte de baixo, a gente vai colocar nesse Click Here to Save 120, tá vendo? Você vai vir aqui em conteúdo, você clicou na caixa onde está escrito isso, você vai vir aqui, ó, em cima de tudo, vai selecionar tudo, e tá vendo que tem essa chavinha aqui? Você vai clicar em cima dela e vai colar também seu link de afiliado. Aqui você vai ver opções do link, ó, abrir em uma nova janela, atualizar, atualizar. E aí, o que que eu gosto de fazer? Não sei se vocês já perceberam que sempre que tem um site, fica em azul. Então, eu gosto de deixar isso tudo quando é clicável, eu coloco também em azul. Então, o que que você vai fazer? Você vai vir aqui, tá vendo? Do ladinho tem uma barra de ferramenta. E aí ele abre várias coisas para você editar o que está escrito aqui dentro. Então, você vai selecionar o que você quer pintar de azul. Vai vir aqui nesse azinho e vai colocar esse azulzão, tá vendo? E eu ainda gosto de colocar assim, ó, que é para a pessoa clicar. Então, sempre que a pessoa bate o olho nisso aqui, ela já sabe que tem um link aqui dentro, então ela clica. Tá? Deixa eu só consertar isso aqui, que eu não sei porque desconfigurou. Pronto. Atualizar. E tcharam! Agora a gente vai vir aqui, vai colocar o link do suporte. Vamos lá no site deles, ó, suporte. Aí ele abriu aqui, ó, você vai copiar. Vai fazer a mesma coisa, vai selecionar, vai clicar. E aqui você vai clicar também em abrir uma nova. Caraca, vamos ver aqui. Vamos no olhinho para ver se está tudo certinho. Olha que pré-sell linda, hein? Agora, ó, tá tudo clicável, tá vendo? Se a pessoa clicar na bandeirinha, ela vai direto para o site do produtor. Ó. Arrasamos. Arrasamos. Clicar aqui, ó, também vai. Também vai. Forte. Tá tudo certinho, ó. Tudo funcionando, todos os links ok. Então, essa daqui é uma pré-sell simples de bandeira para você fazer o seu anúncio. Acabou de fazer a sua pré-sell? Você volta. E aqui, ó, em configurações, você vai ver aqui, ó, leitura. E aí você tem que clicar aqui, ó, uma página estática e você vai ter que selecionar a página que você quer. Por quê?
porque senão a pessoa não vai conseguir enxergar a sua página, tá? Então, isso daqui é muito importante, porque sempre que a pessoa clicar no, na sua URL, ela vai direto para aquela página. Então, você seleciona e não esquece de salvar a alteração. E aqui também, links permanentes, é a mesma coisa. Você vai colocar aqui, ó, nome do post e vai salvar as alterações. Agora sim, se a gente pegar aqui o nosso site, ele vai abrir certinho. Aham! Então, essa daqui é uma pré-sell simples de bandeira. Já deixou seu like? Foi um vídeo muito completo, não foi? Então, deixe seu like aqui e também comenta, porque eu gosto de ler os comentários de vocês, gosto de saber o que vocês estão pensando, em que fase vocês estão, para eu poder ajudar vocês o máximo possível. Foi um vídeo longo, eu também fiquei cansada, porque uma coisa é eu fazer aqui meio que no automático, né? Outra coisa é eu ir fazendo e falando e fazendo e falando e mostrando os botões, então é um pouco mais cansativo. Mas eu garanto para você que depois que você fizer a sua primeira pré-sell, você vai ficar craque, craque, craque. E no próximo vídeo eu vou ensinar você, justamente dentro dessa pré-sell, como é que você vai fazer para salvar essa pré-sell para usar ela em todas as outras campanhas que você quiser subir. Um beijo para vocês e até o próximo vídeo.